eu e a Cleo estamos mais uma vez aqui na Pequeno Anjo para mostrar muita coisa linda para vocês. Tudo bom, Cleo? Oi, Thiago. Tudo bem. Muita novidade. É isso mesmo. E sempre com marcas muito bacanas que vocês estão trabalhando aqui na loja, né, Sim, Cleo? Muitas marcas. A gente vai falar um pouquinho delas hoje. É isso mesmo. E a gente já vai começar mostrando um pouquinho da marca masculina, que é a Salo. E tem peças lindas e Sim. com tamanhos diferentes também, né? Isso, Thiago. A Salo é uma marca exclusiva masculina, assim, super legal, que a gente já está trabalhando há algum tempo na loja. Uhum. E a gente começou aí com uma numeração menor, até o 16, estendemos até o P. Uhum. E agora a gente gostaria de falar que a gente está até com o tamanho G de adulto, para vestir os meninos maiores, de 15 anos, 12 anos. É verdade. Veste em tamanho maior. 30 anos, porque eu tenho essa calça aqui, já usei também. Ah, isso mesmo. Já está vestindo também, vendo pai e filho. Tá Não. fazendo muito sucesso. Olha só, e essa calça aqui, por exemplo, é 42. Então, aí tem os pais também, vão acabar usando também, comprando aqui na Pequeno Sim. Anjo, né? Isso, Thiago. A calça jeans a gente pegou até a numeração 42, que tá atendendo bem ao público, né? Uhum. E a parte de cima, as camisetas, camisas, a gente pegou até a numeração G, de adulto. De adulto. Então começa do tamanho 4, né? Uhum. E vai até o G. Olha só, essa aqui é uma blusa de fio. Olha que linda essa peça aqui. A coleção agora de inverno, que tá acabando de chegar. Verdade. São peças bem estilosas, bem modernas, bem confortável, né, Thiago? Uhum. Você pode falar aí. É verdade. Não, eu adorei essas. As duas calças eu tenho aqui da Salo e são realmente veste super confortáveis, bem, né? Vestem bem. E aqui do lado tem Pura Mania. Pura Mania, Thiago. Também peças que chegou hoje. Eu acabei de tirar aqui da caixa pra gravar com você. Uhum. Isso é fresquinho, né? Fresquinho. Olha só que moderno. Uma Gente, tendência cor agora, diferente, né? Uma cor bem diferenciada. O cinto aqui com a marca identificando. Então, pros meninos estilosos, estilosos, né, que gostam de usar um jeans bonito. Olha, olha que diferente o corte dessa calça. Verdade. O bolso, né? Nossa, bem... que lindo. Sim. Aqui também a camisa branca, Thiago. A gente tá recebendo de várias marcas. É, porque a gente, no último programa, a gente mostrou a camisa branca da Calvin, da Sal, agora Isso. da Uma Mais Uma, na verdade. Mais uma. Isso. E aqui hoje chegou uma Pura Mania também, ó, com o detalhezinho da marca, né? Que também fica bem estiloso, né, Thiago? Uma proposta que tá vindo em todas as marcas, e né? E o jeans também, jeans, né? Linda. Olha isso daqui, uhum. gente. Que linda essa peça. Bem confortável. Pura Mania. Falou em jeans, é Pura Mania. É Pura Mania, então é verdade. Poderia deixar a camisa também, né? É verdade. A lavagem. Aqui o masculino tem moletom também. Os femininos também estão bem bonitos também, né, Sim, Cleo? Thiago, olha isso. É uma modinha um pouco diferenciada. De repente sai daquele princesa. Então aí é pra cada estilo, né, Thiago? É verdade. Então, Pura Mania, mais esse estilo aqui. Ó, sai do princesa, mas o cinto não, ah, né? É, sim, sempre tem um detalhe, né? Agora coloca um moletom desse num jeans. Né? Olha que lindo que ia ficar. É não o feminino é? Também, né? Detalhe bem. Gente, e a Pura Mania tem que tamanho, Cleo? Thiago, vem até o tamanho 18. Pura Mania Kids até o tamanho 18. Até o 18, uhum. então. Olha só. E claro, a Calvin Klein. Calvin que Klein. É... Olha só que bacana, Fazendo né? Fazendo um sucesso, Thiago, principalmente no masculino, mas a gente tem algumas peças femininas, né? Ah, é, masculino Olha, e feminino. Já vou abrir as duas. Chegar. Olha só que show, ó. Só o detalhezinho aqui da marca. Do CK, ó, né? Olha isso. Aqui o tamanho menor pra mostrar que a gente tem do tamanho 2 até o 16, que Thiago. Que linda essa beleza linda. Aqui. Uhum. Meu Deus. Essa também chegou hoje, Thiago. Uma camiseta também bem estilosa, manga longa, bem leve, né? Aham. Uhum. Aí tem também a manga curta, é, agora claro. No verão, pra você usar com uma jaqueta. Gente, olha só, e agora, esse daqui é o feminino. Isso. É o moletom ao contrário. Gente, eu achei o máximo isso daqui. É, a moda é... Olha isso aqui, porque é o fundo mesmo do Verdade. Moletom. Uhum. Como se tivesse do avesso, né, Thiago? Isso mesmo, porque tem essa aqui que tem a... Ela... O moletom tá certinho. Sim. Ó, se você inverte, é o mesmo... tecido Sim. da outra vermelha. Bem Achei o máximo. Todo desfiado, até onde tá o nome da marca aqui, né, Thiago? Então, é verdade. É Calvin Klein, você já conhece o estilo. O estilo, o jeito. Olha só, bem gostosa, né? Gostosa, com um toque bem... Então, lembrando aí que essas marcas, elas vão do tamanho 2 até o tamanho 16 e a Salo que a gente trabalha até o tamanho adulto, né? Até o adulto. De... É, isso, claro, que a gente tá mostrando, a gente sempre mostra um pouquinho, porque tem muita coisa muita na loja. Muita coisa, Thiago. Essas são peças que chegaram hoje, só hoje. Mas durante a semana a gente recebe 2-3 vezes por semana. Por semana, né? E assim, tem Calvin Klein, tem Pura Mania, tem Levis, tem Ombongo, tem Doc Dog, tem... Enfim, é vamos lá. Marca, é, né, Thiago? É muita marca. É muita marca, mas tem pituxinhos, tem um monte de coisa Sim. bacana na loja, isso, né? Isso, pituxinhos também chegou a outra família pink, maravilhosa, não dava pra mostrar hoje, isso, Thiago. Isso. Então, isso, lembrando que você pode vir pra loja pelo menos 2-3 vezes por semana que vai ter peça nova. Vai ter alguma coisa diferente, isso mesmo.
Os calçados estão maravilhosos, o que a gente mostrou na semana passada, muita franja. Muita franja, chegaram mais botas de cano longo. Tá vendo? Tem que passar aqui na Piquidoras, né, Cleo? Tem que passar aqui, não deixe de passar aqui. Thiago, os pijamas com preço excelente, o melhor preço da cidade, muita coisa. Pijama mais leve, mais pesado, pros bebezinhos, pros maiores, vem pra loja. Então, olha só, no próximo programa, pijama. Pijamas. Prometemos, tá? Então, Pequeno Anjo pra vocês, telefone pra gente, Cleo. 3038-3030. Pequeno Anjo aqui no nosso programa. Obrigado, Cleo. Obrigada, Thiago.